Boa tarde, senhor presidente, nobres vereadores, quem nos ouve e nos assiste. Mário, você tem um vídeo aí, um slide meu, por favor? Pronto. Vamos lá. O gabinete está lá, 4. Pode seguir, Mário. Nós tivemos, eu e a vereadora Luna Meyer, nós tivemos lá em novembro de 2021. Novembro de 2021, Rua Mato Grosso, esquina com a Avenida Espírito Santo. Lá sobre a demolição daquela casa, enfim, estivemos acompanhando a demolição, cobrando o executivo, a casa estava abandonada, usuário de droga, prostituição ilícita, enfim, tanta coisa acontecendo nesse lugar aí, e totalmente invadida a casa, e nós acompanhamos, e graças a Deus, a próxima foto aí, estive lá ontem, a casa foi demolida, e o Gerson também estava tendo bastante cobrança com vocês sobre isso aí também. A graça foi demolida, o terreno totalmente limpo, Paulo. Vai parabenizar aí o executivo, aí, a Secretaria de Obras e Serviços Públicos, pela atenção no caso. O terreno ficou totalmente limpo, sabe? Não foi aquela passada de pano, não. Ficou limpo, nivelado o terreno, coisa e tal. Hoje eu fui lá de novo, começou a chegar umas telhas lá. Alguém está querendo fazer alguma coisa por ali, certo? Mas vamos acompanhar, coibir qualquer tipo de construção de barraco, alguma coisa que queiram fazer ali. Mas chegou umas telhas ali debaixo da mangueira. Tem umas telhas de barro depositadas ali. Os moradores falaram para mim que tem alguém com intenção de fazer alguma coisa ali, mas vamos acompanhar para coibir esse tipo de construção inadequada, que plantaram até quiabo no terreno já. Está tão limpinho, uma vizinha lá foi lá, plantou quiabo no terreno. Essa casa estava dando um transtorno para os moradores ali. Era muito ruim, né, Gerson? Muito ruim. Totalmente inadequado para o momento, para o dia. Chegava gente lá, arrancava porta, janela, já não tinha mais nada. Quando eu e a vereadora Luna fomos lá, já não tinha mais porta, janela, não tinha piso, não tinha banheiro, não tinha mais nada. E tinha gente habitando ali. Tá? Ali nós envolvemos várias secretarias no dia que nós fomos em 2011. Acompanhou nós lá assistência social, obras e serviços públicos, segurança pública também esteve conosco nessa ação aí. Graças a Deus foi resolvido. Muito bom, muito obrigado. Ali na Avenida Padre João Rodrigues Crepaldi, tem uma indicação minha ali, que eu fiz também, é entre a rua Cândido Portinari, Gerson, parece que você fez ali também indicação, não sei se você fez, é Alameda Paulista. Tá? Eu estava indo para casa, estava uma foto de antes, aí, outras fotos, por favor. Tá, o total comprometimento da via pública, outras fotos lá. Aí, parei. Eu quero ressaltar a fala do presidente Boi aqui sobre a qualidade do tapa-buraco que está sendo feito na cidade. Eu parei, eu vi a execução do serviço, é uma empreiteira de São Paulo, uma terceirizada de São Paulo, eles requadram mesmo, requadram com a máquina, e vem, faz o tapa-buraco, inclusive não conseguiram concluir no mesmo dia, isso daí era 5h30 da tarde, no outro dia de manhã, na sexta-feira, não apareceram, porque foi atender uma urgência no Parque São Paulo, quando foi 4h da tarde, voltaram ali e terminaram o serviço entre a Cândido Portinari e a Alameda Paulista, um serviço de excelência. É diferente do serviço que nós víamos antes, né? O tapa-buraco tinha mato, jogava concreto em cima do o piso em cima do mato, com água, qualquer chuva soltava e ia embora o trabalho feito, e nosso dinheiro ia para o ralo. Mas está de qualidade, pelo menos até o presente momento, tem acompanhado os tapa-buraco, está tendo qualidade na execução do serviço. Tá? Então os pessoal ligaram aí, agradeceram aí. Então eu quero agradecer ao Sérgio Películo, executivo, por viabilizar esse atendimento aí na cidade. Quem ganha com isso é a população e não o vereador. Né? Nós estamos aí para atender a população. Agora, o contrário disso, quero passar mais algumas fotos também. Na rua Marechal Deodoro da Fonseca, aí, na realidade, pode passar, Mari, por favor. A indicação está aí protocolada. Está lá. Olha, ela está intransitável. Ela está como... Agora tem que falar também, né? Precisa ser feito também. Foi protocolado essa indicação junto ao executivo. É uma rua aí no tráfego grande de veículos também, precisa ser feito urgentemente. Essa é no Marechal Deodoro da Fonseca, entre Major Dario Alves de Carvalho e Carlos Batista Magalhães. Tá. Tem outra também, tem outra foto, na Avenida Nassif Damos. Essa demanda é uma indicação antiga também, já fiz outras vezes, em outras situações, em outras épocas também. Tá, não tem, no quarteirão todinho não tem asfalto. Tá. Não tem asfalto, está comprometido, já encaminhei também para o Sérgio Películo, já protocolei. Várias pessoas reclamando, tem 4, 5 anos que realmente estão reclamando dessa situação aí. É Jardim Nova Época, né? Perto do campo ali, aquele campo que vai ali, Jardim Nova Época ali, tá? Jardim Santa Rosa, por ali. Perto do Martinez, exato. Perto do Martinez, é isso aí. Vai recapear. Ótimo. Está no cronograma já.
Ótimo, quem ganha isso é a população. Eu quero também aqui, obrigado Mari, obrigado pelas fotos. Eu quero que também, enfim, né? A casa dos Ibirás começou a ser entregue, né? Já estão morando lá, já estão habitando, já estão morando. E vários moradores me ligaram, me contactaram sobre a segurança do bairro, cobrando uma segurança efetiva. É lógico que a demanda do transporte coletivo ela aumentou. Né? Precisa resolver a situação do ônibus para passar por lá também. E a limpeza pública também que estão cobrando. Mas, graças a Deus, parabéns aí. Foi uma demanda. Votamos, alteramos a lei aí para entregar de forma parcial as casas, não ser os 100%, que as casas que estavam prontas, 462 casas estavam prontas, foram entregues, moradores estão realmente satisfeitos, saindo do compromisso de ter que pagar parcela de parcelamento de aluguel, de construção e tudo, e já estão habitando as vossas casas, estão sendo entregues assim, rapidamente, estão já habitando nas casas. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Muito obrigado.